Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Eu só estou aqui com o André. Salve, pessoal! Prazer mais uma vez aí estar no canal do Ulisses Deadline, Memória Sobrenatural. Levando agora o Ulisses para conhecer mais uma lenda aí, uma das mais importantes que eu já gravei aí até hoje, que é a lenda do Diabo Vermelho. Então, vamos ver, tá chovendo bastante aqui, vamos ver como é que vai estar o acesso para chegar lá, hein? Você é louco! Bom, pessoal, não posso tirar muita atenção dele, que ele tá dirigindo, né? Muito feliz por estar aqui. É, acredito que vocês devem estar já assistindo os vídeos aí que tá postando aí, tá? E é isso, pessoal. Lugar pancada, como ele disse, de difícil acesso. E é isso, pessoal. Cara, nós já estamos rodando aqui já tem um tempão, cara. Fico muito grato, André. Se inscreva no canal do cara, hein? Você é louco? Pancadérrimo. Quase uma hora para chegar aqui onde a gente tá agora, hein? É longe, a estrada chovendo, né? Chovendo bastante. Muita chuva, olha aí, pessoal. Muita chuva, cara, trânsito. E é isso, beleza? Vamos lá com mais um Memória Sobrenatural. E chamos. Eu tô vindo com essa lanterna aqui, caso a gente precise, né? A gente também tem umas lanternas aí atrás, se precisar. E caiu pra dentro. Cara, que história, André? Você faz quanto tempo que você sabe dessa história aqui do lugar? Cara, faz uns 4, 5 meses, cara. 4, 5 meses que você... Mas que já existe que isso aconteceu aí. Isso há muitos anos. Sobre esse corpo que talvez possa estar enterrado em algum lugar aí. Eu acho que faz mais de 30 anos essa história aí, cara. Cara, e é logo uma ribanceira aqui, André? É uma ribanceira. Aqui à noite tem que prestar bem atenção, que se deslizar com o carro aqui ali, ferrou, hein? Sim. É plantação de arroz, né? Cara, que bacana. Cara, eu tô vendo uma luz lá longe. Ah, é verdade, lá tem algumas fazendas pra lá, né? Ah, sim. Mas a casa fica bem distante. Cara, pessoal, vou ser sincero pra vocês. Cara, durante o dia aqui, já é sinistro, tá? De olhar o local. Já dá um arrepio de olhar aqui, ó. Até a forma da estrada e as árvores aqui, ó, são lugares propícios pra essas coisas. Principalmente pela história que ele tá contando aqui, que é uma história real. Verdade. Certo? Uma história real, tá? E tô muito curioso. Vou tá chegando. Tem um caminho pra esquerda e outro pra direita. A gente vai pra direita. Tá. Agora que aqui a noite, cara, aqui é a pior parte que tem pra passar, cara. Aqui é muito escuro. O mato aqui tem horas ali que eu não sei como é que tá, porque faz tempo que eu não passo aqui. Até parece que o mato tá mais baixo aqui no meio da rua. Bom pra nós. É bom. É louco. Mas, vamos ver. Aqui é muito, muito escuro, cara. Um breu aqui de madrugada que o cara fica todo arrepiado só de chegar aqui. Não, com certeza, André. Hoje tá um pouco escuro também por causa da chuva. Tá bem, bem fechado, mas o caminho tá de boa. Já vamos começar a ver a casa, hein? Pode ver, pessoal, não tem casa aqui do lado, não tem nada. Local totalmente isolado. E imagina um homem morar sozinho nesse local, Ulisses. Fazendo o que ele fazia, rituais e tal, fazendo pacto com o diabo. E dizem que é ele que aparece. Depois que ele morreu, o pessoal fala que é ele que aparece como forma de diabo, entendeu? Todo de vermelho. Bom, o que acontece, pessoal? Tem outra coisa também. Nós estamos vindo aqui durante o dia. Tá, o André tá vindo aqui me mostrar o local pra gente fazer um retorno à noite. Verdade. Certo? Então eu tô trazendo aqui um aparelho, está alguma coisa, mas é só... Pode abaixar aqui, será que tá? Deixa eu ver aqui, aí vai ter uma visão melhor aqui, ó. Pegou os galhos agora na frente, né? Não, mas não dá nada não, a câmera busca. Deixa eu ver mais pra frente aqui, ó. Não, tá tranquilo. Olha aí, ó.
Sinistro, hein? Cara, vou ser sincero, é muito bacana, pessoal, porque eu já assisti os vídeos aqui do André, certo? Sou fã aqui do canal do cara, muito bacana. Meu parceiro, aliás, olha isso, pessoal, a dificuldade que é que nós temos, principalmente ele que tá dirigindo aqui, segurando a câmera, eu faço a mesma coisa lá com a Dark Side, enfrentando o solo, assim, úmido, molhado, e um lugar. Cara, você tá louco, olha isso, bacana, bacana. Vou deixar a caminhonete aqui mesmo. Bacana. Pra ver. Bacana. Não vou nem desligar a câmera. Não, vamos direto. Deixa eu só subir aqui pra isso. Não molhar aqui. Isso, pode levantar aí. Bora lá. Bora. Eu vou. Tu vai levar o teu K2? Tá com o teu K2 aí, né? Tô. Fechou. Pode levar aí, meu irmão. Depois você liga lá dentro. Olha o silêncio do local. Bom, pessoal, eu acredito que talvez nós falamos na abertura aqui, André, mas não? O que? Para o pessoal aqui tá ciente aqui do lugar, tá, pessoal? Aqui morava um rapaz, isso, um senhor. Não. É verdade, na história do teu vídeo não foi falado. Pessoal, só para deixar registrado aqui para vocês do Memória Sobrenatural, aqui morava um cara sozinho nessa casa aqui, ele fazia pacto, ele fez um pacto com o diabo e ele mexia com rituais satânicos, essas coisas assim, coisa pesada aqui dentro mesmo. Diz que ele atraía até pessoas para esse local aqui. E quando ele faleceu, ele morou por muito tempo aqui, né? Ele acabou falecendo, o corpo dele foi visto aqui, porque aqui é uma área de caça, muitos caçadores frequentam esse local aqui. E aí eles acabaram vendo o corpo dele jogado ali. Quando foram chamar ajuda para retirar o corpo, né? Foram chamar a polícia, alguma coisa assim, chegaram aqui, o corpo simplesmente sumiu, desapareceu. E sempre ficou esse mistério, até que a gente veio aqui fazer um spirit box. E nessa conversa ele falou com a gente e disse que o corpo dele está enterrado em alguma parte desse local aqui. Agora, quem que enterrou o corpo dele, a gente não sabe dizer. Se foi o próprio diabo que ele fez o pacto. Então a gente precisa descobrir talvez o local onde foi enterrado esse corpo dele. Pancada, pessoal. Estamos conhecendo aqui durante o dia, certo? Eu estou conhecendo durante o dia. Ah, apareceu ali naquela varanda. Ai, cara, já tá me dando uns arrepios aqui, André. Você não tem noção. Bom, pessoal, a gente também, cara, eu vou falar pra você, eu olhei, eu não sabia se tinha porta ou se não tinha porta ali. A minha visão, cara, foi um sentimento dali, ó. A gente tava fazendo abertura ali, pessoal, falando pra vocês, né? Cara, você é louco. A gente vai vamos entrar, André? Vamos? Deixa o André na frente aí. Ali tem uns equipamentos, uma carretinha, essa máquina. Essa porta aqui, da última vez que a gente veio gravar aqui. Olha isso. Tomar cuidado com... Nossa, cara. Poxa vida. Triste, né? Triste, hein? Um cachorro em decomposição aí. Já tinha isso quando eu vi. Putz, cara. Vou falar pra você que eu tenho um sentimento com o animal que você não tem noção. Na verdade, eu também gosto de ter bastante. Eu tenho três em casa. Com certeza ele morreu de fome aqui, cara. Com certeza, né? Com certeza. E se isso aqui tiver a ver com a pessoa aqui ou algo do tipo, André... Cara, vou acender a lanterna aqui, vamos entrar? Isso. Vou acender que ajuda um pouco, né? Ajuda. Dá pra entrar por aqui, dá pra entrar por lá. Vamos por ali. Cara, olha isso, cara. Eu não tô vendo. Isso aí faz eu... Cara, dá uma vontade de me abraçar meu cachorrinho lá. Tá bom. Aí aqui. Tô filtrando bastante água na casa, hein? Cuidado que deve escorregar aí, André. Olha aqui, ó. Perigoso. Descer na cabeça isso aqui, hein? Aqui, ô Ulisses, quando eu vim aqui à noite, cara, gravar, foi muito violento. Essas portas batiam tudo aqui, cara. Essa porta chegou a arrancar. O Jefinho, ela trancou a gente aqui, o Jefinho teve que dar um chute pra arrombar ela. E ela batia sozinha, sabe? Essa tirar porta. Essas teias de aranha aqui da frente, verdade. Aqui. Ou seja, você tem teia de aranha aqui porque... Cara, tá afundando aqui o chão. Olha isso. É. O pessoal falou pra ti que é a casa que tem os beijos na parede, né? Isso. Esse quarto ali, ó. É aqui? Na parede, né? Opa! Cara, eu tô um pouco pesadinho aqui. Ah! Cara, é de mulher mesmo, hein? Olha isso. Uhum.
Tá dois ligados. Tem mais aqui, ó. É. Tem aqui, ó. Muitos, ó. Estranho, né? Olha aqui o K2 acendendo. Pau, olha isso, cara. Olha só. Cara, tá dando uns toques, André. Olha isso, ó. Sensacional, cara. Cara, e pra lá? Olha aqui. Tô falando pra ti, ó. Cara, o lugar, sem dúvida, é pancada. É o diabo vermelho que tá aqui. Se aproxime novamente. Isso. Eu estive aqui há uns tempos atrás. Você lembra de mim? Cara, dá uma olhada nisso, André. Olha isso, mano. Cara, tu tá vendo isso, Ulisses? Tô falando pra ti, cara. O negócio aqui é pesado, velho. Olha só, velho. Tô todo arrepiado também, cara. Olha isso. Nossa, cara. Dá uma olhada, o aparelho travado, pessoal. Olha isso, ó. Inacreditável. Olha isso, ó. Olha isso. Você vai aparecer pra gente aqui à noite? Da minha pergunta, Ulisses. Tem uma pequena parte escura aqui. Aqui é a parte mais precária do local. Muita teia de aranha. E tá tudo podre aqui já. Pensa em morar num lugar desse assim sozinho, né? Cara, até a aranha morreu ali, eu acho. É, né? Ah, grudou aqui em mim, olha aqui, ó. Cara, é verdade, cara. Olha o perigo, hein? Cara, a casa se ela é pequena, sabe, Luiz? O poder está acendendo aqui ainda. Deu um toque? Ó. Cara, você imagina durante o dia, do jeito que ele estralou aqui nesse não. lugar. Essa daqui é uma das lendas mais pesadas. É uma das lendas mais pesadas que eu já gravei no meu canal. Diabo vermelho. A gente vai vir aqui agora de participar. Você sabe o que é isso aqui, André? Olha aqui, ó. O quê? O que é isso? Equipamento de ah, sim, um molinete. É, de pesca. Cara, e olha, vocês já subiram ali? Dá pra ir lá pra cima? Não dá. Não? Você sabe que ali é o acesso ali, né? Mas aí, isso aqui tá pra cair, hein? Aqui, ó, Ulisses, aqui, ó. Vê se consegue gravar. O cara, cadê? Não tá parando aqui, velho. Sério? Olha isso. Olha isso, cara. Olha a energia desse local. É, eu tô sentindo a sua presença aqui. A gente vai voltar à noite, tá bom? Trouxe o meu amigo de longe, ele veio aqui pra ver a sua história. Contei pra ele que você aparece aqui nesse local, que você manifestou pra gente aqui da outra vez. Estamos vendo que você tá aqui. Impressionante, pessoal. Dá uma olhada no aparelho. Olha isso, ó. Pra vocês. No máximo, cara. Cara. Meu Deus, cara. No máximo, velho. O que tu achou do local? Qual que é o teu sentimento aqui, Luiz? Meu sentimento ele já começou dali, André. Você tem uma ideia. Meu sentimento ele já começou dali. A hora que eu tava... Você tava conversando, falando sobre o local. Uhum. Eu olhei aqui. Eu não conseguia ver aqui dentro, cara. Tinha uma coisa como se fosse uma algo aqui, como se tivesse aparentando uma porta aqui. E a hora que eu me aproximei ali naquela posição que eu consegui ver que não tinha porta, que a porta estava no chão. Então eu já teve esse sentimento aqui, entendeu? Cara, bacana. Gostou, bora então? Gostou do local? Topzaço, cara. Vamos voltar à noite aí? Com certeza. Vale a pena, com certeza. Vale a pena, né? Com certeza, pessoal. A gente vai estar fazendo um retorno aqui à noite, certo? E é isso. Até à noite com mais um Memória Sobrenatural e o André. Tamo junto, pessoal. É um prazer aí participar do canal do Ulisses mais uma vez. Já desligou o aparelho aqui, tá? Aguardem aí agora o vídeo da noite, que com certeza vai ser pancada aí.
nível Ulisses Deadline mesmo aí pra vocês, do jeito que vocês gostam de assistir. Certeza, porque aqui, aqui é lenda por um cara. Quando eu vim gravar aqui de noite, cara, quiser olhar lá no meu canal, é, a lenda do Diabo Vermelho. Vocês vão ver o que aconteceu aqui nesse local. A gente vai retornar juntos aí pra ver o que, é que acontece. Só eu e o Ulisses, hein? Só nós dois vamos vir aqui. Vai dar medo, cara. Até a noite. Trazendo a paz, em algum lugar você está a pensar, pensar, pensar. Sonhos leves trazem ao luar, a pensar, pensar, pensar. Estradas guiam para o teu olhar, a pensar, pensar, pensar. Pois quando acordar, lembre-se que eu estarei sempre frente a frente com teu olhar. E se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória os meus lábios sempre vão estar. E se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória e meus lábios sempre vão estar.